Fala galera, tudo bem com vocês? Bom, videozinho de hoje eu vou fazer um pouco diferente dos que eu costumo fazer. Por quê? Muita gente me procura aqui no YouTube ou no Facebook da Aeroclube de Jundiaí. Aliás, se vocês não seguem, dá um joinha, curte o Facebook da Aeroclube de Jundiaí também. Muita gente me procura perguntando como fazer para se tornar um piloto de avião. Então, hoje eu vou tentar explicar, mostrar os passo a passo, claro, de uma forma um pouco superficial, porque tem bastante material, bastante conteúdo sobre isso na internet. Inclusive, eu vou deixar aqui na descrição alguns links falando sobre isso. Mas vou passar aí e falar quais são os passos, quais são os principais passos para você se tornar um piloto de avião. Começando com algumas definições de coisas que você precisa para se tornar um piloto de avião. Existem certificados, existem licenças, existem habilitações. Qual que é a diferença de um para o outro? Certificado, por exemplo, é o certificado médico aeronáutico, eu vou falar dele daqui a pouquinho. Uma habilitação é uma habilitação para pilotar uma aeronave monomotor, por exemplo, uma aeronave multimotor, ou uma habilitação tipo também, tipo Boeing 737, Airbus 320, 380. Essas habilitações são habilitações tipo e não estão relacionadas com a habilitação monomotor ou multimotor, por exemplo. E tem também as licenças, que é o mais famoso, piloto privado e piloto comercial. Bom galera, agora que a gente já sabe que a gente tem certificado, licença e habilitação, vamos falar um pouquinho sobre cada uma delas, já que a gente precisa dessas três para poder se tornar um piloto. E eu vou começar falando do CMA, o Certificado Médico Aeronáutico. Por quê? Isso é uma coisa que você vai precisar para qualquer habilitação, qualquer licença que você aplicar, você vai precisar de um CMA específico e não é regra, não está escrito em lugar nenhum, mas eu recomendo que vocês comecem a carreira de vocês na aviação sempre com a obtenção do CMA. Por quê? Digamos que você tem o sonho de se tornar um piloto, está estudando, já faz a banca logo de cara, deixa para fazer o CMA depois e quando faz o CMA, descobre que tem algum probleminha de saúde, vai ficar um tempo parado até conseguir corrigir esse problema ou pior, não vai nem poder se tornar um piloto porque tem algum problema um pouco mais sério. Então, recomendação geral, corre atrás do CMA, aí você já fica livre disso e já sabe, já tem certeza que você vai estar apto para pilotar um avião. O CMA ele é dividido em algumas categorias. A primeira categoria de CMA, na verdade, é a segunda classe, né? É a classe que envolve piloto privado e tem uma validade de 5 anos. Já o CMA de primeira classe é o CMA específico para piloto comercial e para pilotos IFR. Então, se você pretende aí ingressar numa linha aérea, você pretende aí se tornar um piloto comercial mais pra frente, já tira logo de cara o CMA de primeira classe. A validade dele é um pouco menor, é de 1 ano, mas você já tem certeza que você vai estar apto para tirar o CMA de primeira classe. E tem gente que acha que tirar o CMA é difícil, tem que ter a saúde de ferro. Não, galera, é bem tranquilo tirar o CMA, tá? Quem tem problema de visão consegue tirar o CMA, vai precisar usar óculos, claro, mas não tem problema nenhum. Quem está um pouco acima do peso, tem gente que tem medo também. Não, galera, é bem tranquilo, não fiquem com medo. A emissão do CMA é regida pelo RBAC 67 da ANAC. Eu vou deixar o link aqui embaixo também. Se vocês tiverem alguma dúvida, se informem, dê uma lida no RBAC, mas não é nada de outro mundo. E assim, galera, é chato de fazer, são vários exames, é exame de sangue, encefalograma, raio-x do tórax, exame de urina, psicólogo, você tem que passar lá, fazer exame psicotécnico, porém, lembre-se que isso é um check-up da sua saúde. Além de ser uma necessidade para vocês se tornarem pilotos, é um check-up da saúde de vocês. Ou seja, vocês vão estar se certificando que a saúde de vocês está em dia, está tudo ok. Isso é recomendação de qualquer médico que vocês perguntarem. É verdade. O outro certificado que vocês vão precisar é o CCT, o Certificado de Conhecimentos Teóricos, ou a famosa banca da ANAC. Isso também varia para cada habilitação que vocês aplicarem. Eu vou falar um pouquinho sobre isso depois, quando eu entrar em cada uma das habilitações. E por último, tem a CHT. Ou a carteira de habilitação técnica com habilitação para pilotar a determinada categoria, com a determinada licença para determinada habilitação. Então galera, a gente já tem nossa trinca aí de coisas que a gente precisa, nosso CMA, nosso CCT e nosso CHT. E elas variam conforme as habilitações, conforme as licenças que a gente aplicar. Primeira licença, qual que é? Piloto privado. A gente começa na aviação sempre através do piloto privado, independente de qual seja o seu futuro, independente de qual seja o seu plano, a gente sempre começa através do piloto privado. Eu costumo fazer uma analogia que é como se fosse quando a gente tira a carta de um carro. Sabe quando a gente está lá fazendo 18 anos, está louco para tirar a carta, a gente tira a nossa carta, a gente pode dirigir para a gente, podemos ir voltar do trabalho, podemos ir passear no fim de semana, podemos levar nossos amigos para passear, porém a gente não pode ganhar dinheiro com isso, certo? Não posso sair dirigindo um táxi, não posso pegar um ônibus, não posso pegar um caminhão, cada uma dessas coisas exige uma habilitação específica, uma categoria da nossa CNH diferente, ou para taxista você tem que ter lá, exerce atividade remunerada. Pois é, para piloto privado é a mesma coisa, nós seremos piloto de avião, porém não poderemos em hipótese alguma exercer atividade remunerada.
quais são os requisitos para se tornar um piloto privado? Bom, você tem que ter o CMA de segunda classe, eu já falei para você sobre o CMA. A idade mínima para você começar, de acordo com a RBAC 61, o RBAC 61 é o que rege a emissão de licenças, tá? Eu também vou deixar o link aqui embaixo para o RBAC, lá no site da ANAC. Se você tiver alguma dúvida, consulte o RBAC, lá está tudo explicado, um documento bem complexo, bem comprido, mas de fácil entendimento, então está tudo explicado lá. Segundo o RBAC, vocês podem começar a voar com menos de 18 anos. Porém, recomendação é que vocês comecem quando vocês estiverem próximos dos 18 anos. Por quê? Com menos de 18 anos, vocês não vão poder checar e não vão poder fazer o voo solo de vocês. Ou seja, o que vai adiantar vocês começarem a voar com 17 anos e aí tem que ficar parado depois de umas 10, 15 horas mais ou menos, ficarem parados porque vocês não podem voar solo, não podem fazer o voo solo de vocês e não podem checar. Aí até vocês completarem 18 anos, vão ter que fazer todas aquelas manobras, tudo de novo, porque já esqueceram, né? Então a gente recomenda que, se vocês querem começar a voar quanto antes, comecem próximo aí dos 18 anos. Outro requisito também, escolaridade, segundo grau completo para vocês checarem o piloto privado. O CCT de piloto privado é obrigatório, porém não é obrigatório que vocês façam curso homologado. O que isso quer dizer? Quer dizer que vocês podem estudar por conta própria, comprar os livros, estudar por conta própria com material da internet. Só é obrigatório que vocês vão na ANAC e façam a banca. São 5 matérias, 20 questões por matéria. As matérias: teoria de voo, conhecimentos técnicos, regulamento de voo e tráfego aéreo, meteorologia e navegação aérea. Galera, não é difícil, claro, como tudo na vida exige dedicação, mas não é difícil. Se vocês lerem, se vocês se dedicarem, vocês conseguem tirar de letra sem problema nenhum. Caso vocês tenham dificuldade de estudar por conta própria, caso vocês prefiram, existem diversos cursos homologados que podem ajudar vocês nessa busca aí pelo CCT de piloto privado. Então fica a critério de vocês. Porém, aqui o curso homologado não é obrigatório. Isso quase mudou um tempo atrás, a ANAC passou a exigir o curso obrigatório para piloto privado também. Na véspera disso entrar em vigor, a ANAC voltou atrás e agora, enquanto estou gravando o vídeo, fevereiro de 2017, a ANAC voltou atrás, não é obrigatório o curso homologado por enquanto. E para a parte prática, são obrigatórias 40 horas de voo. O RBAC diz que são obrigatórias 35 horas de voo, caso você faça todos os seus voos em uma escola homologada, um centro de ensino homologado, como o caso aqui do Aeroclube de Jundiaí. Porém, por experiência própria, a gente recomenda 40 horas, a gente acaba checando sempre com 40 horas. Por quê? Se vocês pararem para pensar, de 35 para 40 horas, são só 5 horas, mas no total, isso representa mais de 10%. 10% das horas de voo. E galera, parece que não, mas faz diferença, viu? Faz diferença aquele voo de reconhecimento, voo de repasse de manobras, para quem está começando a aprender a voar, cada hora conta, galera, vocês sabem. Companhia aérea exige aí 1.000, 1.500 horas, por quê? Porque faz diferença. 5 horas para quem está começando a aprender a voar faz bastante diferença. Então a gente já coloca aí o requisito mínimo, 40 horas de voo. E o que a gente aprende nessa parte prática? Obviamente vamos aprender a pilotar um avião. Fazer as manobras, subir, descer, curva de pequena, média e grande inclinação, curvas de reversão, S sobre estradas, 8 ao redor de marcos, stall, todo mundo me pergunta, a gente pratica bastante stall, emergências, muito importante. Tem aí a fase de TGLs, aí quase umas 10, 15 horas só de TGL, que é aprender a pousar a aeronave. Inclusive já fiz um videozinho falando sobre como pousar a aeronave, o link está aí embaixo. Enfim, galera, vamos aprender de fato a pilotar a aeronave. E vamos combinar essas horas de voo com o nosso voo de check. Sendo aprovado, a gente vai ter nossa CHT, nosso certificado de habilitação técnica, dizendo o quê? Que nós teremos a licença de piloto privado com a habilitação monomotor terrestre. Beleza, galera, checamos, já temos aí nosso CMA, nosso CHT, nossa CCT de pilotos privados, mas a gente quer algo a mais na aviação, certo? Então a gente vai para a licença de piloto comercial, para a gente poder ganhar dinheiro com a aviação. Quais são os requisitos para a gente se tornar um piloto comercial? Idade mínima, aqui já passa a ser 18 anos, mas lá no piloto privado para a gente checar também precisa ser 18 anos, então idade mínima 18 anos, ser titular da licença de piloto privado. Vocês lembram? Primeiro passo é piloto privado, por quê? Para se tornar um piloto comercial você tem que ser detentor da licença de piloto privado. Escolaridade é a mesma, segundo grau completo, o ensino médio. Aqui no caso, para vocês terem a CCT de piloto comercial, exige-se sim um curso teórico homologado. Ou seja, para fazer o curso de piloto comercial, vocês têm que procurar uma escola homologada, um curso homologado pela ANAC, para fazer o curso, para vocês poderem fazer a banca, para poderem tirar a CCT de piloto comercial. O curso teórico de piloto comercial, dependendo da escola de vocês, claro, pode demorar de 6 a 8 meses. CMA. CMA para piloto comercial é CMA de primeira classe. Eu falei para vocês lá no começo, caso vocês tenham a ambição de tirar piloto comercial, já tira o CMA de primeira classe logo de uma vez, já tira isso da frente, certo? CMA para piloto comercial é o CMA de primeira classe. Isso já envolve aí PLA,
e IFR também no mesmo CMA. E a parte prática? A parte prática são mais 110 horas de voo, que vai dar um total aí de 150 horas de voo, caso você tenha checado aí com as 40 horas de voo do piloto privado, conforme a recomendação que eu passei para vocês. Então são mais 110 horas de voo. Nessas 110 horas vocês podem sim incluir mais 12 horas de voo multimotor, caso vocês queiram ter habilitação multimotor também, e até 20 horas de voo IFR, caso vocês queiram ter habilitação IFR também. Isso está lá no RBAC 61. Vou deixar o link aí embaixo também, caso vocês queiram ver qual é, o que, que vocês podem abater, inclusive de simulador, o que, que vocês podem fazer junto, o que, que tem que fazer separado. Tá tudo lá no RBAC, vou deixar o link aí embaixo. Falando um pouquinho sobre a parte teórica, sobre o CCT de piloto comercial, as matérias são exatamente as mesmas, tá? Algumas escolas colocam aí um curso complementar de inglês, de CRM, de segurança em cockpit, porém, as bancas, as matérias que vão cair na banca são as mesmas do piloto privado. Teoria de voo, conhecimentos técnicos, regulamento de voo, só que dessa vez incluindo o regulamento de voo IFR, tá? Que a gente não viu lá no piloto privado. Meteorologia e navegação aérea. Navegação aérea também incluindo bastante coisa do IFR, coisa que não tinha lá no piloto privado. E aí, galera, claro, são as mesmas matérias, porém, muito mais complexo, muito mais aprofundado. Também não é nada de outro mundo, não é nada absurdo, com boa dedicação e bastante estudo de vocês, vocês conseguem passar tranquilamente. E sobre a parte prática, sobre essas 110 horas, pô, a gente já sabe pilotar, a gente já tem a carteira. O que, que a gente vai ganhar? Galera, experiência. Vocês sabem, quanto mais a gente voa, mais experiência a gente ganha, porém nunca é suficiente, certo? Então a gente vai ganhar experiência e vamos fazer alguns voos um pouco mais complexos também. Algumas navegações para mais longe, incluindo uma navegação de 300 milhas, que é obrigatório, com pouso completo em dois aeródromos diferentes. Vamos operar em aeródromos mais complexos, mais movimentados, tá? Para a gente fazer mais fonia, para a gente ter um gerenciamento maior do fluxo de tráfego aéreo ao nosso redor. Ter operações um pouco mais restritas, vento de través, rajada de vento, pouso curto, decolagem curta, algumas coisas que vão afinar a pilotagem de vocês. Vão ser inclusos pelo menos 10 horas de voo IFR. Eu falei que vocês podem abater o voo IFR. Tem gente, como eu, por exemplo, que chequei piloto comercial, VFR, ou seja, não tem habilitação IFR, tá? Mas eu tenho que fazer 10 horas de voo IFR, mesmo que eu não queira ser checado IFR. Por quê? Quando a gente está voando com piloto comercial, a gente tem que ter pelo menos uma noção de como voar IFR. Essas 10 horas de voo IFR são obrigatórias para qualquer um, mesmo que você queira fazer só o voo VFR. Então beleza, galera, agora a gente está pronto para checar o nosso piloto comercial, já temos nosso CMA de primeira classe, fizemos nosso curso homologado, passamos na banca da ANAC com as 5 matérias, temos nosso CCT de piloto comercial, vamos fazer o cheque do piloto comercial, 1 hora e meia de voo, passando, a gente consegue nossa CHT de piloto comercial, certo? Se vocês não optarem por fazer multimotor, a gente tem nossa licença de piloto comercial com a nossa habilitação monomotor terrestre. Caso vocês optem por fazer aquelas horinhas de voo multimotor, vocês vão ter a licença de piloto comercial com habilitação multimotor terrestre. Bom, já que eu falei sobre multimotor, vou falar só um pouquinho, só arriscar um pouquinho da superfície do que é multimotor terrestre e o que vocês precisam ter. São no mínimo 12 horas de voo em instrução multimotor terrestre, tá? Podendo ser até um pouco mais, mas 12 horas de acordo com a RBAC 61.195, item C. É o que a gente vai fazer? Reconhecimento de gerenciamento de voo com mais de uma aeronave, vendo parâmetros de mais de uma aeronave, não, mais de um motor, parâmetros de mais de um motor, gerenciamento de emergências. Quantas vezes já não ouvimos falar aí, o cara perde o motor esquerdo e acaba cortando o motor direito, que é um motor bom. Então tem que ficar muito atento, analisar isso, isso é bem focado durante o treinamento também, gerenciamento de emergência multimotor, panes de assimetria de potência também, que não chega a ser uma pane de motor, mas é uma pane de assimetria também muito comum e a gente acaba treinando bastante isso no multimotor também. Enfim, galera, diversas outras coisas que são inerentes à operação multimotor. Nessas 12 horas, que vão acabar sendo até 16, 18 horas, um pouquinho a mais, porque essas 12 horas acabam não sendo suficientes, dependendo da maneira como você fizer o curso de vocês. Então beleza, galera, digamos que você checou o multimotor, você já tem aí a sua carteira de piloto comercial, habilitação mono e multimotor, mas você quer o IFR, né? IFR é essencial, principalmente para quem está querendo entrar realmente no mercado de trabalho, tem que ter habilitação IFR. O que, que a gente precisa para ter habilitação IFR? CMA. Sempre lembrando, galera, aquela trinquinha básica. CMA, CCT e CHT. CMA é o mesmo CMA de primeira classe que a gente tem para piloto comercial, já está certinho. CCT, como a gente viu lá na parte teórica do curso de piloto comercial, a gente já tem a navegação aérea com IFR e regulamentos de voo com IFR também. Nossa banca da ANAC de piloto comercial tem bastante pergunta sobre IFR também. Nossa CCT é o mesmo, CCT de piloto comercial e IFR, principalmente para quem voa avião. A gente tem que fazer 40 horas de voo IFR, sendo que 20 dessas horas podem ser abatidas por simulador,
conforme o RBAC 61.223, inciso 2, o link está embaixo também. É um pouco confuso, tem gente que fala que é um pouco mais, tem gente que fala um pouco menos. Tem que ler o RBAC e ver o que a ANAC está aplicando no caso da escola de vocês. E aí, digamos que a gente vai fazer nosso cheque, a gente pode fazer o cheque IFR a qualquer momento, ou fazer nosso cheque junto com o piloto comercial, a gente vai ter nossa habilitação IFR junto com a CHT de piloto comercial. Então, digamos que você fez, checou tudo uma vez. Temos nossa carteira de piloto comercial, nossa licença de piloto comercial, junto com a habilitação monomotor, multimotor e IFR. Isso quer dizer que a gente pode pilotar qualquer aeronave que seja classe, multimotor e IFR. Bom, galera, para finalizar o vídeo, já falei como que a gente vai conseguir nossa carteira de piloto privado, carteira de piloto comercial, já estamos aptos a ganhar dinheiro. Porém, muita gente tem aí como almejo na aviação entrar numa linha aérea, e a linha aérea hoje em dia está cobrando aí pelo menos de 500 a 1000 horas de voo. A gente sabe que a gente está vivendo uma crise, estou pedindo até um pouquinho mais do que isso como requisito básico para entrar. A gente checa a nossa carteira aí de piloto privado, piloto comercial, multimotor e IFR. A gente vai terminar isso aí com aproximadamente 150, 160, 170 horas, certo? Pois é, muito longe das 500 horas de voo. E aí o pessoal vai fazer o quê? Vai procurar alguma coisa para voar, para ganhar um pouquinho de dinheiro, conseguir se manter e juntar dinheiro, juntar hora de voo. E muita gente acaba optando por se tornar instrutor de voo por conta disso, para juntar dinheiro e para juntar horas de voo, para ter um pouco mais de experiência. Afinal, a instrução de voo é uma coisa que dá muita experiência e dá muita confiança para o piloto também. Não é o meu caso, eu não tenho mais ambição de entrar numa linha aérea, porém, como instrutor de voo, vou falar para vocês os passos para se tornar um instrutor de voo. Para se tornar instrutor de voo, vamos lembrar da nossa trinca? CMA, CCT e CHT. CMA é o mesmo CMA de piloto comercial de primeira classe, beleza. CCT, parte teórica de instrutor de voo, exige-se sim um curso homologado pela ANAC, está em escola homologada pela ANAC. É um curso que vai demorar de 3 a 4 meses, dependendo da escola. A banca é uma banca só com 20 questões. As matérias para instrutor de voo: medicina aeroespacial, SAC, que é o Sistema de Aviação Civil, introdução a direito aeronáutico, bastante importante também. Psicologia e disciplinas pedagógicas, muito importante, o curso foca bastante nisso, que afinal nós como instrutores temos que transmitir conhecimento e a gente tem que saber como fazer isso. Então a gente foca bastante nisso durante o curso teórico. Tem também a parte de segurança de voo, outra parte muito importante, obviamente, e os conhecimentos teóricos das principais aeronaves utilizadas na instrução aqui no Brasil. Também bem tranquilo. A gente faz nossa banca, tem 20 questões, passando a gente já tem nosso CCT de instrutor de voo. Parte prática de instrutor de voo são mais 27 horas de voo, que a gente vai aprender o quê? A gente vai aprender a pilotar a aeronave do lado direito, porque até então a gente está voando basicamente do lado esquerdo, a maioria, quase 99% dos voos, a gente faz do lado esquerdo, no caso do Cessna 52, por exemplo. Por mais que possa parecer besteira, galera, faz diferença. Tenta sentar do lado direito do carro e mudar a marcha com a mão esquerda, para vocês verem a diferença que é. Pois é, a mesma coisa, a gente está acostumado a pilotar com a mão no manche e a outra mão na potência, a gente tem que inverter isso. Então a gente tem que se adaptar um pouquinho a isso, temos que afinar ainda mais as nossas manobras, tem que ficar cada vez mais precisas. A gente vai aprender os principais erros dos alunos em cada uma dessas manobras, tá? Então nós aprendendo para nos tornarmos instrutor de voo, vamos voar com outro instrutor de voo mais experiente, que vai falar, ó, numa curva de alta inclinação, o aluno tende a errar isso, tende a perder a atitude, tende a não manter a referência com o horizonte. Então, esses tipos de erro que o instrutor vai passando para a gente, quando estiver ministrando a instrução, poder ficar de olho também e evitar ou corrigir esses erros nos nossos alunos também. E, claro, como instrutor de voo, vai ter diversas surpresinhas aí, eu não vou falar para vocês para não estragar nada, mas o instrutor vai sacanear o voo da gente, no bom sentido, claro, galera, vai sacanear o voo da gente com os principais erros que eles já viram, com as principais coisas que podem acontecer, com emergências que podem parecer absurdas, mas podem acontecer, e nós, como instrutor de voo, temos que estar responsáveis pela segurança do aluno, nossa segurança e a segurança do avião. Então a gente tem que estar preparado para isso, então a gente foca bastante nessa parte de emergências de voo também durante o nosso curso de instrutor de voo. Terminando essas 27 horas, galera, vamos fazer nosso voo de cheque, sendo aprovado, vamos estar aí com a nossa carteira de instrutor de voo. E aí, só para refrescar tudo na cabeça, temos aí nossas licenças de piloto comercial, nossas habilitações monomotor, multimotor, IFR, instrutor de voo, lembrando que essas todas são opcionais, cada um que sabe o que quer na aviação. Eu acho que eu falei tudo, galera, desde o zero até instrutor de voo. Claro, falei bem rapidinho, passando bem por cima. Como eu disse, vou deixar aqui embaixo alguns links interessantes sobre isso. Desculpa se eu me embolei em algumas horas, se o vídeo ficou um pouco confuso. Como eu disse, é só para dar uma introdução. Para vocês que nunca viram ou não sabem como começar a ingressar na aviação, esses são os passos básicos que vocês vão precisar fazer.
Se ficou alguma dúvida, deixa o comentário embaixo, vou responder todo mundo. Se vocês têm alguma coisa a acrescentar, alguma besteira que eu falei e vocês perceberam, deixa embaixo também para corrigir, para o próximo ver também. E se inscreva no canal, galera, se vocês estão interessados em ingressar na instrução. Tem bastante vídeo antigo meu, bastante vídeo meu mostrando manobras, mostrando curiosidades, mostrando o dia a dia da instrução. Bacana de ver. Então dá uma olhada lá nos vídeos antigos do canal, que vale bastante a pena. Beleza, galera? Dá o joinha nesse vídeo aqui também. Valeu, até mais!